sinal de Luanda. Olha só. A orla é enorme. Olha só, valoriza esse vídeo, tá? Porque a gente demorou mais de uma hora pra chegar aqui e saímos de casa bem cedo. Eu acordei 5h30 da manhã pra não pegar trânsito, hein? Então, já vai deixando aqui o seu like, tá? Se inscreve no canal se não for inscrito. E não esquece de ativar as notificações, que assim você não perde nenhum vídeo por aqui. E vai ter muito vlog aqui no canal, tá? Ó, vou andar aqui um pouquinho com vocês, depois a gente vai ao shopping também. Se tiver algum outro ponto turístico por aqui, também vamos. Olha só esse prédio, se alguém reconhece. Ele ficou bem famoso lá no grupo da Gina Indelicada. Se eu encontrar a foto da Gina, eu mostro pra vocês de outro ângulo, tá? A criatividade de vocês vai deixar vocês saber do que eu tô falando. Eu que vou estar falando pra falar. Olha o ângulo do prédio. Tá claro? Não, não é esse ângulo, cara. É de frente. Eu acho que é lá do outro lado, dá pra pegar o ângulo dele. Aqui a gente já tá na metade, tá? Ó. Olha pra lá. Então eu vou ir caminhando aqui e mostrando um pouquinho daqui pra vocês. Lá é a Ilha de Luanda, tá, gente? Ó, né? Certo. E o resto é o quê? O Museu das Forças Armadas, que é lá. Lá. Depois aqui. O shopping Fortaleza, aquela parte onde tem a bandeira. Essa sim. Parte é Museu das Forças Armadas. Depois a gente vai dar uma volta por lá e vamos tentar mostrar um pouquinho pra vocês. Gente, aqui ainda não é nem 10 horas da manhã. Tá muito cedo. Mas eu tenho certeza que já tá beirando uns 28 graus. Será quantos graus que tá agora? Mas tá bem quente já, né? Já deve estar beirando os 28 graus, tá? Tá bem quente já. Que doido. Assistente. Assistente, obrigada. Olha só, gente, agora a gente tá voltando, então vou mostrar pra vocês um outro ângulo, tá? Olha só, gente, aqui é o Banco Nacional de Angola. Bem bonito, tá? Olha só, no vídeo parece que é prédio pequeno, mas olha só, não sei se vocês conseguem ver aqui, ó, tá em construção. Aí aqui tem um pessoal construindo, ó, uns homens aqui, olha lá o tamanhozinho que eles ficam. E aqui é a frente do banco, Banco Nacional de Angola. E ele é enorme, pega até lá embaixo. Agora vamos seguir para chegar no Banco Fortaleza. Banco não, gente, só Fortaleza que fica lá. Ó, esse edifício aqui é do Ministério de... como é que é? Ministério do Interior. É porque nossa assistente tem vergonha de aparecer, tá, gente? Por isso. E aqui é o prédio, ó, da Sanangol, né? Olha só, aqui tem um parquinho. Aqui já tá o shopping, ó. Aqui é tipo um parque. Um parque, né? Aqui é o carrinho, aqueles de bate-bate. Outra parte do parque aqui. Olha só, gente, aqui tem babosa pra todo lado, tá? Ó. Tanta coisa pra mostrar, a pessoa tá mostrando babosa pra passar no cabelo, tá? E o shopping meio de perto, ó. Olha só isso. Plantação de ouro, gente, ó. Babosa. Eita, babosa e mais babosa. Entramos no shopping, agora tem que usar máscara. E é isso. Tá bem tranquilo aqui, tá bem vazio. Gente, entramos no shopping. Só que eu acho que aqui não pode filmar. Então assim, se não der pra filmar, vocês já sabem. Então é porque não deu, tá? Tem alguns lugares que não pode filmar. Também não sei porquê. Mas é isso que eu fui informada. E olha o Luquinho como ficou. Assim. Bem, senhora. Vou mostrar pra vocês a vista mais linda de Luanda, tá? Já tô aqui, ó. Ó, fica ali atrás.
Primeiro eu vou pegar um sorvete pra fazer uma foto bonita. Gente, agora é hora de escolher um sabor de sorvete. Obrigada. Ó, peguei um sorvete. 2.000 casa, tá? Agora eu vou mostrar pra vocês a vista mais bonita de mundo, ó. Olha isso, gente. Vou mostrar pra vocês a vista daqui de cima, é a vista mais linda de Luanda. Olha isso. Aqui a gente tá no shopping, aquele que eu mostrei pra vocês, que é o Shopping Fortaleza. Sério, olha isso, gente, sem condição. A perfeição existe. Gente, tô andando aqui na parte das lojas, mas as lojas estão bem tranquilo, tá? Porque né, por causa de Covid e tudo, mas ó, por aqui o shopping é bem grande. É isso, não tem muito o que mostrar. Vamos aproveitar e ir na Unipro, que eu ainda não tenho número daqui de telefone. Vamos ver se eu consigo colocar hoje. Bem ali, ó. É, gente, viemos pra colocar chip no meu celular, meu número, mas não deu porque eu esqueci meu passaporte. E a minha identidade aqui não é válida, né? Só o passaporte. Continua sem número daqui. Gente, olha a faminha. Entrou numa loja de decoração. Não sei nem se pode chamar. Olha só, gente, nós achamos papel de parede. Aí olha qual que é do meu interesse. O mais caro. Pequeno, olha o preço. 12.000 pontos. Pois é. Espírito de rico, só falta dinheiro. Olha esse tapete, que lindo. Mas é só pra olhar, porque se pisar duas vezes, acabou. Essa pessoa de tênis, ser humano de tênis, ó, na areia. A gente veio aqui só pra filmar um pouquinho pra vocês. Só que essa parte da ilha vai ser outro vlog, tá, gente? Outro dia. Mas só pra não falar que a gente não pôs o pé na areia, né? Ó. Chegamos aqui em um café. Adivinha o que a gente vai beber no café? Pediu pra beber. As ideias do povo. Gente, esse hotel aqui é um dos melhores daqui, ó. Dá pra pegar, né? Bem grandão, ó. Infelizmente, só do lado de fora, tá? Se um dia eu entrar, eu mostro pra vocês. Najinha, cheguei em casa.
há pouco tempo, parei para comer. E é isso, esse foi o vídeo de hoje, foi o vlog de hoje. Como vocês sabem, eu não tenho costume de fazer vlog aqui no canal, então, né, dá um desconto aí se o vlog não tiver ficado muito bom. E se vocês quiserem ver mais algum lugar, mais algum ponto turístico, ou sei lá, alguma coisa daqui, comenta aqui embaixo, tá? Que eu vou fazer de tudo para gravar para vocês. E se gostou desse vídeo, já deixe seu like, se inscreve aqui no canal se não for inscrito. E não esquece de ativar as notificações, que assim você não perde nenhum vídeo por aqui. Então é isso. Tô morta de cansada. Morta. Acordei 5 horas da manhã pra gravar esse vlog pra vocês. Porque saí daqui tarde, pega trânsito. Então, assim, saio bem cedo. Né? Saio bem cedo daqui pra não pegar trânsito. É 1 hora daqui até lá na marginal. Então, é isso. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.